Nossa, galera, o Dr. Eggman prendeu a Amy do outro lado do portal, e agora? Sim, eu entrei no Sonic Speed Simulator e do nada parei aqui dentro, velho. E agora? Como que eu saio daqui? Eu acho que tem que pegar uma chave, galera, pra poder abrir essa porta. Nossa, eu não acredito. Eu acho que o Dr. Eggman deixou a chave no mundo 6 e mundo 5. A gente vai ter que tentar achar. Isso, vamos lá, ó. Procurem lá essa chave aí, todos os Sonic aí, pra ver se consegue aí me libertar disso aqui, cara. Que eu fiquei preso aqui e o único jeito é reiniciando. Ah, beleza, galera. Mas antes disso, tá vendo o telão aqui onde tá o Metal Sonic? Antes de eu encostar lá, vocês vão deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho, tá bom? 1, 2, 3, peraí, calma, pronto, bati. Mas antes de eu ir lá, galera, eu acho que tem como fazer um spin dash e salvar a Amy Rose. Será? Eu acho que não, hein? Não sei, eu vou tentar. 1, 2, 3 e... não acredito, velho. Não, mais uma tentativa. Eu vou falar pros inscritos dar o spin dash aqui junto comigo. Vem, galera, vem. Os inscritos também vão tentar. Vamos lá. Aqui, ó. 1, 2, 3. Vamos esperar eles. Isso. 1, 2, 3, 4, 5. Já! Não acredito, velho. Ninguém conseguiu. Beleza. Vamos ficar preso aqui pra sempre, galera. Nossa. Vamos achar essa chave aí no mundo 6. Eu acho que tá no mundo 6. Nossa, avisa os inscritos que eu tô indo no mundo 6 lá, Amy. Que eles vão junto comigo. Bora! Tá, beleza. Nossa, não acredito, galera. Vou ter que salvar Amy, velho. Ela tá presa. O Dr. Eggman acabou prendendo ela e disse que espalhou a chave ou no mundo 6 ou no mundo 5. Mas eu vou tentar ir lá no mundo 6, porque eu tô achando que essa chave tá lá no Metal Sonic ou no esconderijo, galera, que eu sei qual que é. Então, vamos lá, os inscritos vão vir junto comigo, aqui são meio lento, mas tá vendo. Minha nossa, cheguei aqui, já tem alguns inscritos comigo. O Pedro tá aqui, o Pedro Panda. Beleza, mas antes de ir lá no Metal Sonic, tem um lugar secreto que eu acho que pode ser que esteja essa chave. E a Amy foi presa do nada. Ela só logou a conta e olha só o que aconteceu. O Dr. Eggman acabou prendendo ela do outro lado do portal e a gente precisa salvá-la, velho. Eu vou vir aqui nessa parte aqui porque eu tenho quase certeza que pode ser que a chave esteja aqui. Ah, não acredito, velho. Não está aqui embaixo. Tá vendo, ó? Não está aqui embaixo. E aqui? Também não, velho. Não, não acredito nisso. Calma. Eu vou voltar pra cá porque agora eu vou lá no Metal Sonic, galera. Mas eu vou por esse caminho porque a gente tem que se ligar que a chave pode estar por aqui, galera. Eu não sei. Mas pode ser também que esteja lá no mundo 5, né? Eu vou tentar fazer o mais rápido possível. Os inscritos estão junto comigo. Eu acho que eles vão se encontrar comigo lá no Metal Sonic. Então eu vou tentar ir o mais rápido possível, cara. Eu acho que eu já tenho até uma ideia de onde que esteja essa chave. Nossa, já tem um inscrito aqui comigo, ó. É o Panda. O Panda tá aqui comigo. Calma, Panda. Não vamos cair aqui, tá, Panda? Nossa, o Panda é muito rápido, velho. Mas tudo bem. Ah, não acredito, eu caí. Eu vou tentar fazer o seguinte, galera. Eu acho que tem como subir por outro lado, né? Deixa eu ver, tem uma rampa por aqui. Deixa eu ver se eu acho. Nossa, velho. Ah, eu acho que é aqui, será? Não sei, eu não lembro onde que é essa rampa, velho. Nossa, eu não sei se é aqui, galera. Eu acho que não é aqui. Ai, vem pra cá, vem pra cá. Nossa, consegui, beleza. Metal Sonic tá bem ali, galera. Será que eu consigo pegar um impulso e pular ali? Vamos lá. Não, eu vou conseguir. Pra cá. Pra cá, não, pra cá. Vou ficar aqui, ó. Pronto. Agora eu só não posso cair aqui, galera. Calma, essa parte aqui é mó trollagem. Eu tenho tempo aí, eu não sei se o Dr. Eggman pode matar a Amy, velho. Então eu tenho que tentar ir o mais rápido possível. Consegui. Boa. Ah, tem mais um ainda. Não acredito, velho. Nossa, que tortura. Calma, Amy, eu vou te salvar. Calma. Agora. Boa. Beleza. Nossa, galera, se não tiver a chave aqui, eu vou ter que reiniciar e voltar lá na M e depois ir lá no mundo 5. Calma. Boa. Beleza. Ó, já tem um inscrito aqui. Nossa. Ai. Ai. Consegui. Beleza. Nossa. As luzes continuam apagadas aqui. As três luzes estão apagadas, só as três verdes. Ele falou, Celo, nós já estamos no Metal Sonic. Beleza, mano. Então, a M vai mandar uma mensagem pra vocês aí, falando pra gente lá. Voltar lá pra onde a Amy tá, velho. Porque não parece que a chave tá aqui, ó. Não tô achando nenhuma chave aqui. Porque eu tô tentando encontrar essa suposta chave, galera. E, ó, cadê a chave? Não está aqui, velho. Não acredito. Será que tá na cabeça do Metal Sonic? Também não. Será que tá na mão dele? Não. Nossa, velho. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar um spin dash aqui. E vamos voltar lá na Amy Rose, velho. A gente precisa voltar pra lá o mais rápido possível. Calma, eu vou reiniciar. Fica mais fácil aqui. Ah, eu já é, nem sei porque eu reiniciei, mas tudo bem. Ó, o Dr. Eggman tá aqui, ó. Ele tá falando que eu não vou conseguir achar a chave, olha só. Ele vai falar aqui, ó. Olha lá. Ele vai apontar pra mim e vai falar não. Olha lá, tá vendo? Até parece, Dr. Eggman. Eu vou conseguir sim. Vamos entrar aqui no mundo verde. E vamos lá, mundo verde não, Green Hill, né? Nossa, mundo verde. Tô até doido aqui, galera.
Agora eu preciso voltar lá na M, velho. A M tá lá me esperando, ela deve estar desesperada atrás de uma solução pra sair desse portal. Mas vamos ver, galera. Cadê os inscritos? Será que tem alguns inscritos lá, pelo menos? Pode ser que tenha, né? Vamos lá, calma. Vem pra cá. Vamos voltar, galera. Só pra ver. Caramba! Calma, eu sempre me perco aqui. É aqui, ó. Pronto, cheguei. Deixa eu já tentar dar um spin dash aqui, ó. Um, dois, três. Nossa, eu não encontrei a chave no mundo 6. Sério? Nossa, eu preciso sair daqui urgente. Eu loguei aqui, que nem eu falei pra você, e eu parei aqui. Nossa. E agora? Agora eu não sei. Eu e os inscritos estamos tentando aí, mas não estamos conseguindo. É porque eu acho, sabe o que eu acho que é? É que como eles atualizaram, eu acho que eles realmente colocaram essa chave em algum lugar pra poder abrir esse portal aqui, cara. Nossa, sério, velho? Não acredito. E agora? Como que eu saio daqui? Não sei, mas será que o Metal Sonic vai sair daquele portal? Pera aí, deixa eu ir até lá, calma aí. Tenta ir até lá. Ah, não dá, né? Nossa, não dá. Parece que o olho dele deu uma piscada aqui, galera. Eu tô vendo, o olho dele tá ficando mais vermelho, cara. Nossa, velho. Nossa, galera. Vocês não acharam a chave mesmo pra me salvar daqui? Eu tô com medo, velho. Não, eu não encontrei a chave, eu tô fazendo de tudo aqui. Mas eu acho que agora eu vou lá no mundo 5. É, eu acho melhor você procurar lá. Tenho certeza que essas chaves estão espalhadas porque eles atualizaram, né, cara? Isso aí. Nossa. Essa M tá com voz de macho, né? É, a M tá com voz de homem, mas tudo bem, tudo bem. Eu tentei ir lá no mundo 6, né? Fui lá no Metal Sonic, não tinha nada de diferente lá. Nossa, então vai até o mundo 5 e vê se tu acha essa chave aí urgente, cara. Eu preciso sair daqui. Beleza, então. Corre. Já... Inscrito, vamos comigo lá no mundo 5, o mais rápido possível. Um, dois, três, pronto. Nossa, eu tô muito rápido, galera. Eu vou lá no mundo 5 rapidão, porque a Amy precisa da minha ajuda, velho. Será que eu vou conseguir libertar? Não sei. Vamos lá, entrei aqui no 5. Cara, mas o mundo 5 pode ser que tenha alguma coisa. Pode ser que tenha a chave. Ou pode ser que a chave esteja na cara do gol e eu não tô achando. Mas tudo bem. Vamos ver aqui. Nossa, velho. Cheguei aqui. Sabe onde eu acho que pode estar essa chave, galera? Aqui, ó. Na lava. O Dr. Eggman, ele pode ter escondido essa chave aqui embaixo dessa lava. Porque tem um bug aqui. Então eu vou tentar entrar em alguns bugs aqui do mundo 5 pra ver se a gente encontra essa chave. Vamos ver. Beleza. Não tem nenhuma chave aqui, galera. Nossa, não acredito. Nossa, tá tudo vermelho aqui. Será que eu consigo pular pro outro lado? Vamos ver. Calma. Consegui. Beleza. Ai, caí. Mas beleza, não tinha nenhuma chave ali, galera. Tem outro bugzinho que dá pra nós fazer aqui, ó. Essa parte aqui também tem um lugar secreto. E pode ser que o Dr. Eggman jogou aqui a chave. Vamos ver. Calma, só não posso cair. Pronto, beleza. Não caí. Ah, não. Não cai não, Sonic. Calma, tô muito rápido, velho. Ó, não tem chave aqui, galera. Nossa, eu não posso cair aqui. Senão dá ruim, né? Beleza, eu vou tentar escalar aqui agora. Vamos ver um outro canto aqui. Já sei, galera. Se não tiver ali, não vai estar no mundo 5. Ai, não acredito que eu errei. Calma. Então, eu tô muito rápido, galera. Isso atrapalha demais. Ah, não tô conseguindo nem pular ali. Vou ter que dar a volta aqui. Sabe onde eu acho que tá, galera? Onde falaram que tá o cartão do Shadow. Lembra que falavam que tinha um cartão do Shadow lá numa ilha perdida aqui no mundo 5? Eu acho que essa chave pode estar lá. Então, vamos pra lá agora. É só vir pra cá, ó. Fica bem nesse cantinho aqui, galera. Calma, eu preciso só lembrar. Ah, é aqui, aqui mesmo. Eu vou pegar essas duas rampas. Beleza. A última rampa agora. Tudo bem. Aí a gente pula essa cerca aqui. E agora vai ter uma parte aqui, galera, que tem um portal. Calma, não é um portal, né? É um lugar secreto ali, ó. Eu acho que a chave pode estar aqui. Calma. Nossa, galera, eu tô vendo uma chave aqui. Não acredito, velho. Tem uma chave. Eu vou lá pegar. Nossa, tá aqui, ó. Peguei. Nossa, galera, agora eu vou salvar a M, velho. Realmente a chave estava aqui. Nossa, sabe o que eu vou fazer? Eu vou reiniciar. Calma, eu vou reiniciar e vou salvar M agora, velho. Vamos lá pro Monte Verde. Nossa, eu não acredito que eu achei essa chave, cara. O Dr. Eggman realmente foi um cara muito malvado, mas ele não esperava que eu soubesse desse lugar. E eu sabia desse local secreto, cara. Eu tinha certeza que a chave estaria lá. Então, vamos com calma que os inscritos devem estar lá bajulando M e eu aqui ralando, né? Os inscritos estão muito de boa pro meu gosto, mas tudo bem, né? Eles não me ajudaram a pegar a chave não, é beleza. Beleza, M, você não vai acreditar, eu achei a chave. Sério? Sim. Agora abre essa porta aqui, cara. Sim, eu vou abrir, calma. Ai, ai calma, eu fiquei preso aqui, velho, o que tá acontecendo? Nossa, que susto, velho. Achei... Nossa, eu fico preso aqui, cara. O que tá acontecendo, cara? Calma. Pula, caramba! Eu não tô conseguindo sair daqui, cara. O Dr. Eggman me prendeu, não acredito. Socorro! Socorro! O Dr. Eggman... Ai, consegui. O que tá acontecendo, cara? É o seguinte, eu peguei a chave
secreta. Só que a gente precisa fazer uma coisa pra te libertar. Tá, pra mim abrir essa chave. Reinicie o seu jogo agora. Ah, verdade. Reinicie agora. Um, dois, três e... Vamos lá. Vamos lá. Eu salvei a Amy, galera. Não acredito. Nossa, realmente salvei Amy, galera. E agora somos muito felizes aqui. Estou liberto, galera. Sonic, meu herói. Nossa, galera, mas é isso aí. O vídeo é mais essa zoeira pra vocês que eu e o Lip Blocks fizemos, tá bom? Sim, e galera, agora deixa eu só falar uma coisa pra vocês aqui, ó. Aqui nesse portal. Aonde? Realmente aí o dono do jogo atualizou, né? Teve essa atualização aí. E galera, vai vir uma skin nova do Tails, que seria essa skin que vocês estão vendo aí na tela, tá vendo, ó? Essa skin aí, ó, provavelmente a gente vai ter que pegar realmente essas chaves no mapa, beleza? Pra poder liberar esse portal, beleza, galera? Realmente, é isso mesmo. Eu tô chegando aí no mundo. Eu tô aqui, nossa, tá meio bugado mesmo aqui agora que eu me toquei. É, tá bugado. Mas beleza, galera. O Lip Blocks fez o seguinte, a gente fez essa brincadeira porque o jogo tá com bug, entendeu? Tem um bug. Galera. E o bug, ó, deixa eu mostrar pro Celo Blocks aqui, ó. Chega aí, ó. Onde que é? Ah, é aqui atrás, né? Aqui, ó. Bem aqui, ó. Ah, ó. Nesse buraco aqui? Isso, ó. Você vai ter que ficar aí, entendi, tentando entrar. Uma hora tu consegue, ó. Entra aí. Entendi, eu tô tentando. Bem em cima, bem na parte de cima. Nossa, tô conseguindo pular lá, não. Opa, calma. Vai com calma, tu consegue, isso. Vai com calma, isso. Nossa, tô conseguindo, não. Aí. Ah, é aqui embaixo? Aqui. Aí sim. Tô conseguindo pular. Isso, ah, entrei. Vai menos devagar, vai devagar. Nossa, tá tudo tremendo aqui, velho. Tá vendo? Nossa, o Metal Sonic tá saindo da tela, galera. Olha isso. Aí por aí, ó, você consegue entrar, entendeu? Entendi. É por isso que eu atravessei. Ah, verdade, tem um buraco aqui, ó. Agora que eu vi. Mas beleza, eu não vou entrar aqui não, que demora muito, galera, pra fazer esse bug. Mas é um bugzinho. Por enquanto, não tem como atravessar aqui. Provavelmente, na sexta-feira, a gente vai conseguir fazer um vídeo atravessando esse portal, beleza? É isso aí, galera. O vídeo aí foi isso aí, mais uma zoeirinha pra vocês. E falando também sobre essa skin, né? E essa possível chave aí que a gente vai ter que abrir aí esse portal, beleza? Isso aí. Então, deixa muito like, se inscreva no canal, beleza? Valeu e fui!